Ora, o que sei fazer de melhor? Sim, eu sei. Mas qual é a acusação contra ela? Ela é réu de juízo, pois ela tem pecado desde o princípio. Quais as provas? O que tem contra ela? Era para ela estar no jardim do Éden, mas foi expulsa por desobediência. E até o dia de hoje continua a desobedecer. Ela tem cometido pecado contra os homens e contra ti, pois só tu és Deus e Senhor. Eu mesmo reconheço isso e estremeço. Agora essa não faz caso algum de ti. Diante das provas, qual é o direito que tem sobre ela? Direito de matá-la. Pois o que diz a tua lei? Não matarás, não adulterarás, não dirás falso testemunho, não farás para ti imagem de escultura. Tudo isso ela tem cometido. O que eu quero, ela faz. E nesses últimos dias está cada vez pior, se entregando às paixões da carne, se esquecendo da sua lei. Por isso, não há esperança para ela. E a réu? O que tens a dizer? Como você se declara? Culpada? Pequei contra a tua lei. Sou digna de morte. De morte eterna. Não há ninguém por você? Ninguém por você? Não, senhor juiz. Eu não tenho ninguém por mim. Eu não tenho ninguém por mim. Justiça. Faça justiça. Dê o veredito. Todo o universo aguarda a sua decisão. Inocente. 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 Como? A tua lei manda que ela seja morta. Quem receberá a condenação no lugar dela? Quem morrerá no lugar dela? Deus Pai
você deu a Jesus um momento de alívio, um momento de refrigério, escolhendo um homem para ajudá-lo com a cruz. Amados, quando Deus escolhe alguém, Ele escolhe este alguém, sim, para ser um participante da sua glória, mas não antes de ser um participante da sua cruz. A Bíblia nos mostra que ninguém se ofereceu para carregar a cruz de Jesus. Ninguém. Talvez paralisados pelo medo. O medo dos romanos. O medo do povo. Ou até mesmo o medo da dor. Mas Deus, em sua soberania e graça, escolheu o Senhor. Hoje Ele continua a escolher. Hoje o Deus que não muda continua a escolher homens e mulheres para cumprirem os seus chamados. Ele escolheu a mim e certamente escolheu a você. Deus te escolheu para ser um participante da sua glória. Deus te escolheu para ser um participante da sua honra, força, eternidade. Porém, tudo isso através da cruz. Ele te convida a voltar no tempo. Volte para o dia da crucificação do Senhor. Onde estão os que dizem me amar?